Você já ouviu o canto engraçado da galinha d'Angola? Ela parece estar dizendo: tô fraco, tô fraco. Essa ave tem origem na África, especialmente em países como Angola, daí o nome, e foi trazida para o Brasil há muitos séculos. Além de ser resistente e ajudar no controle de insetos e cobras, a galinha d'Angola é conhecida pelo seu temperamento. É bem desconfiada, vive em grupo e faz muito barulho quando estranhos aparecem. Por isso, muita gente a chama de guardiã do quintal. E aí, você teria uma galinha d'Angola cuidando da sua casa?